Nós temos como dizer o aspecto de segurança nos países internacionalmente também é vista. Entrado no Kòrsou? Pois é, então um reto hobby grande, de, por ali é parte de turismo. Me está recebendo mais hobby petition mesmo. É 7 milhões, a mim não tem ganho, então onde ele vai? Que é, pois explica, onde é 7 milhões de vai? Sim. Bruxo está um trabalho particular.